Aqui na chácara da Maria e do Rocha Paisagismo, né? Que agora tem a Maria. Tá aí, ó, meu filho Vitor Santos. Isso deve dar mais ou menos aí 2 quilos cada peixe desse. Tá aí o Vitor Santos. Jogou a tarrafa. Pegou. Vem pra cá, vamos soltar lá junto com os outros. Aqui é o seguinte, a gente treina a academia aí. Treina e pesca. Só aqui na chácara do Rocha Paisagista. Vamos ver o que tem mais por aqui. Põe um palmo aí pra ver. Tá bom. Olha aí. Quase 2 palmos, hein? Chique. Isso. Vamos ver se tem mais aqui. Vou acender a luz pra ficar melhor. Aí. É isso aí, já dá uma moqueca, né? Todo bom baiano gosta de uma boa moqueca. Segura o bicho. Segura. Vamos pesar? É, beleza. Então vamos ver aqui. Pega a balança aí. Vai escapar peixe lá. O peixe tá pulando. Enfia na boca dele. Deixa eu fazer pra você. 10-0 pro peixe. Agora sim. Caramba! É. Tá apanhando, hein? Agora vamos ver. Vê aí, conseguiu. Hã? Um quilo e meio. Vai, vem cá. Vê? Pra câmera aqui, pertinho, aí deu um foco. 1,5 quilos. 1,5 quilos. Beleza. Valeu, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí. Pescaria do Vitor Santos. Cabo Vitor Santos tomando uma coça da tilada. Valeu, guerreiro. Dá um joinha aí. Vou encerrar. É isso aí.